Boa tarde, nossa plateia esportiva. Campo do Ferreirão, aqui no Morro da Esperança, anexo à Ponte Estaiada. A bola tá no ataque, chega, joga para cortar. Trabalha no campo de defesa. Já manda tentar mandar para o Parapedro, já na metade do gramado, recupera o time de vermelho. O gramado já tá capinado. Olha o chute, tiro de meta. Tiro de meta para o time de laranja. Gramado totalmente capinado hoje de manhã, aqui no Campo do Ferreirão, aqui no Morro da Esperança, Avenida Marechal Castelo Branco, anexo à Ponte Estaiada. Desson aqui na minha frente. Já manda já no campo de defesa, tenta Ítalo Bigode, já manda já na metade do gramado, tenta enfeitar. Chega o Francimar. Francimar dá um seco em cima do atacante, tenta escapar da marcação, sai de novo lateral. Já bota já para o ataque, chega, olha o Desson, passa para fora, tiro de meta para o goleiro, se machucou sozinho, né? Lateral para o time de laranja, vai acabar o lateral, time de vermelho, Torino para Pedro, para Torino. Jota passa a metade do gramado, abre para Ram, a estrela, Edson celular tá do lado, ele recebe, dá um tapa, olha a chance, passa tirando o Tinder da trave. Tiro de meta, chute do Igor Marechal. E o tiro de meta vai ser cobrado. Recebe o zagueiro, tenta despachar para o ataque, bate do Ram por último lateral. E aí, jogador mais bonito da pelada? E aí, cadê os cereais? Oi? Cadê os cereais? Cadê o gostosão? Tá ali. Gostosão tá ali, o Gleison. E o lateral já foi cobrado pelo Desson. No campo de defesa, trabalha a jogada, recebe Desson. Desson manda errado para a metade do gramado, recupera Pedro. Pedro deixa para a estrela, Edson celular. Vai balançar, tromba na defesa e o goleiro pega. Domina no peito. E tem gol no Lindolfo Monteiro. Jota passa a metade do gramado, Ita no bigode, tiro de meta. Gol do Altos. Ian que entrou no jogo e o Ítalo Bigode chuta para a linha de fundo, tiro de meta. Gol do Altos, Ian faz 1-0 em cima do Ipiranga de Erechim. Torino despacha para a metade do gramado, corta o ladrão de gay, parece que vamos ter pênaltis. Parece que nós vamos ter pênalti. Gol do Altos, Ian faz 1-0. Terminou 1-0 para o time de vermelho, tivemos gol, mas não foi filmado. Vamos para a próxima parede. Vai entrar Maurílio Lewandowski daqui a pouco em campo. Ele e o Gele. Com o Pedro em campo, não tem placa aí. Branco venceu a primeira parede. Vem cá. Dá logo seu recado. Deixa eu baixar o volume. Altos 1-0, dá o recado. Hoje tem gol. Hoje tem o retorno de Maurílio Lewandowski apelado aí. É mais de mês parado. E hoje vai ter gol. O melhor jogador do mundo, segundo a FIFA. Tem Guelê aí, viu? E tem Guelê em campo também. Da saída de bola o time de vermelho. Apita o árbitro. No campo de defesa, estrela Edson celular trabalha, abre de esquerda para Torino. Torino domina já na lateral direita, tenta carregar a bola, toca na metade do gramado, recupera o Luquinha para Maurílio Lewandowski, toca pela primeira vez na bola. Lá vai Guelê, tenta ultrapassar a metade do gramado, bota na boca do gol, tira o gostosão Glitson. Pedro protege e faz a proteção da bola, falta em cima dele do Maurílio. E o Torino cobra a falta, tenta despachar para a metade do gramado, Francimar protege, dá um bico na bola e o Torino domina. Ele manda para o campo de ataque, domina a cheira, Edson celular, venceu a primeira passada, não foi firmado o gol. Torino domina na metade do gramado, ele ultrapassa, carrega, bota na boca do gol, tira a zaga com o Ismael. Tira a zaga com o Thaleson Wesley. Domina Guilherme. A bola sai pela lateral. Lateral para o time de vermelho. Vai acabar o time de vermelho. Ram bota na metade do gramado. Domina Torino. Cai pelo meio. Lá vai
lá vai Pedro. Com o Pedro em campo não tem placa em branco. Gleison bota nas no meio das pernas do Torino e sai pela lateral para o time de amarelo. Tem gol no Lindolfo Monteiro de novo. Já bota para o campo de ataque, chega Igor Marechal. Torino dá um tapa na bola, estreia, dá um tapa de primeira, recupera Thales Wesley. Thales Wesley tenta ultrapassar, recupera Igor Marechal, recupera Guilherme para o time de amarelo. Trabalha já na ponta esquerda, recebe o Luquinha, dá de três dedos, passa pela linha de fundo. É gol do Altos Manuel. Lá vai Torino, bota para o goleiro Franskin pegar. Já trabalha já no campo de defesa Ismael, o Júnior Banino. Manuel acabou de quebrar o jejum de gols aqui no time do Altos. Altos 2-0 lá no Lindolfo Monteiro. Não pude ir, mas estou aqui na pelada. Lá vai Maurílio Lewandowski, que chega a recortar. Vai trabalhar já no campo de ataque o time de amarelo. Pega a bola, vai arremessar o esqueleto. Vai cobrar Guilherme. Vai cobrar Guilherme. Ele tem costume de enfeitar nas cobranças. Vai jogar na área. Jogou. Quem sobe? Ganso. De cabeça, tiro de meta. Era o Luquinha tentando o cabeceio. E o tiro de meta vai ser cobrado pelo jogador mais gostoso da pelada. O jogador mais gostoso do Ferreirão, Gleison. Com segurança do shopping. Ele despacha para a metade do gramado, domina Guilherme de Canela. Lá vai Juan, o filho, o sobrinho do garapeiro artilheiro, chega três na marcação. E lá vai Han. Sai da marcação de um, tem que recuar para Pedro despachar para a metade do campo. E cheira Edson Celular, bota a bola no chão, domina, escapa da marcação do Guilherme na metade do gramado, abre para o Moreno. O Moreno toca para Torino. Torino abre para Han. É parada, tira o goleiro com os pés. E o Ismael sai jogando. Thales Oeli vai trabalhar para o contra-ataque para o time de amarelo, Igor Marechal. Igor Marechal para Luquinha. Na metade do gramado, tapa para Maurício, tapa na esquerda para Igor Marechal. Vai limpando a jogada, vai preenchendo em diagonal. É bater, espalma o goleiro e pega. E falta no goleiro. Falta no goleiro do Luquinha. Já cobrado pelo Gleison com a bola rolando. Lá vai o Moreno, Igor Marechal, bate do Luquinha. Torino domina na metade do gramado, vai fazendo a manobra. Chega Igor Marechal. Igor Marechal aparece, o Júnior Baiano. A bola bate no Torino. Lateral para o time de amarelo, Guilherme. Vai enfeitar. Vai enfeitar. Vai cobrar o lateral, lança o esqueleto, faz o lançamento para a Luquinha, domina errado. Recupera o Moreno. Está marcado uma falta em cima dele. Tá marcada uma falta em cima dele, Fábio, o juiz cu de cana marca. Fábio, o juiz cu de cana marca. Ela trabalha com o Torino já no campo de ataque. Ram, bota na direita. A falta, carrinho do Guilherme violento, falta nele. Carrinho do Guilherme violento, falta em cima do Moreno ali da camisa vermelha. Fábio autoriza, trabalha, recebe Gleison, vai tentar bater. Olha o gol, pega, solta, dominou com o braço. Falta de ataque. Falta de ataque marcado pelo Fábio, o juiz Cujicana. Fábio José. Vai cobrar Ismael, o Júnior Baiano. Ele despacha para a metade do gramado, cai pela ponta esquerda. O Luquinha não domina, lateral para o time de vermelho. Comigo não tem jogo ruim. Lucas, é Francimar. Francimar acabou lateral para a Torino, que devolve para Francimar. Francimar recua para o jogador mais gostoso do Ferreirão, Gleison. Para Francimar, para Torino, que manda para a meta do gramado, recupera é Marco Rocha. Olha o Maurinho perder! Luquinha livre de marcação, tiro de meta para o goleiro do time de vermelho. Domina no campo de defesa, Torino já pede a bola para Maurinho Lewandowski. Falta em cima do Igor Marechal do Torino. Marco Rocha domina a bola, vai deixar para Guilherme. Guilherme que gosta de enfeitar muito na encobrança de falta. E o gramado tá um tapete. Tá um tapete. Fábio, o juiz cu de canaval, orienta a formação da barreira. Guilherme ajeita. Conversa com o Maurílio, tem o Ismael mais atrás para soltar o canhão. Edson Celular e o Moreno ali na barreira. É dois lances. Fábio levanta o braço esquerdo, é dois lances. Chega na barreira, lá vai Ismael, não deu para chutar. Chega Pedro e arma o contra-ataque com esse celular. Bota na metade do gramado, afasta Maurílio Lewandowski, que é o melhor jogador do mundo, segundo a FIFA, e sede lateral. Torino cobra o lateral para Francimar. Francimar bota para Torino, domina a bola no chão. Domina na metade do gramado, toca na esquerda, errado para o Moreno, sede lateral, para o time de amarelo. Opa! Olha ele aí! Passando de bicicleta.
Vai que eu baguelei o lateral. Fábio não quer saber de conversa. Lança para a metade do gramado. Igor Marechal domina de cabeça. Desvia, toca para Maurílio. Maurílio pisa na bola, se enrola com a bola. Abre na esquerda para Luquinha. Luquinha vai chutar. É parada, perdeu! Passa tirando o tinta da trave, tiro de meta. E o Igor Marechal estava debaixo dos paus para fazer o gol. E o tiro de meta vai ser cobrado pelo jogador mais gostoso da pelada, Gleidson. Autoriza Fábio, o juiz Cudicana. Tá olhando pro relógio. Despacha para a metade do gramado, sobe a zaga. Chega a Thalisson e bota a bola no chão. Tá melhor o time de amarelo. Já perde a bola, ganha com bola no chão e tudo. Recupera Ram. Ram para Pedro. Ram para ninguém. E Pedro para ninguém. Lateral para o time de amarelo. Vai cobrar Ismael, o Júnior Baiano. Ismael, o Júnior Baiano, o Andreas Pereira das peladas. E já trabalha já com o Marco Rocha. Marco Rocha desvia de cabeça para ninguém. Vai proteger, vamos ver. Maurílio domina, falta. Falta em cima do melhor do mundo, segundo a FIFA. Fala o tanto de Maurílio Lewandowski. Vai ter cartão para o Moreno, da camisa vermelha, para o time de vermelho, para o antijogo. E termina o primeiro tempo para o jogo. Altos 2-0. Lindo Monteiro. Olha ele aí! É o Celcinho? E aí? O homem do bar do Celso. Falta perigosa, vai cobrar Guilherme. Vai jogar na área. Vai para bar o Bolulu. Cruza. Aí não tem ninguém, a trave treme. Tiro de meta para o goleiro. Vai cobrar o tiro de meta. E aí, meu bom de bola. Toca na metade do gramado, recebe Ram, corta Guilherme errado. Sai do Marco Rocha. Chega Ismael para cortar com a bate na estrela. Torino. Celular, dominou pra fora. A bola bate na rede pelo lado de fora, machucaram a estrela. Mas a bola é tiro de meta para o goleiro Franskin. Fábio, o juiz Cudicana, bota a bola, manda cobrar o tiro de meta. Marco Rocha para Ismael, recebe na fogueira, dá um tapa. Lei da vantagem, ultrapassa, vai tentar ultrapassar a metade do gramado. Domina, abre para Igor Marechal. Igor Marechal para Marco Rocha, impõe velocidade, bota na esquerda para Robinho. Para a Luquinha, cruza o goleiro fora, perdeu, Maurílio. Parece que eu vi desvio no meio do... Não, tiro de meta já cobrado. Pedro trabalha no campo de defesa com o Gleidson. O segurança do mais gostoso do shopping despacha para o campo de ataque. Forte demais, tiro de meta, está pedindo falta do Torino. Torino está pedindo uma falta no meio do caminho que não houve. E o goleiro bota para Ismael. Bota na metade do gramado, vai tentar em Maurílio Lewandowski, corta a Francisco Maia e cede de canela no lateral. A bola é lançada, chega a Luquinha, divide com o Gleison, chega Pedro, chega a Luquinha, chega o goleiro e pega com as mãos. E o juiz manda o jogo seguir, não houve recuo. Despacha para a metade do gramado, vamos ver quem sobe. Aí só a lateral. Só a lateral. Fábio paga geral com alguns jogadores que não querem jogar bola. Ismael, o Júnior Baiano trabalha a bola. Lança para a boca do gol. Chega Maurílio, chega o gostoso Gleison na categoria e rouba a bola. Ram domina no meio do campo, manda para a metade do gramado, recebe a estrela, tapa de primeira. Chega Ismael, corta de canela. Lá vai Marco Rocha, ultrapassa a metade do gramado, tenta dar resposta, time de amarelo. Recebe Maurílio Lewandowski, o melhor jogador do mundo, segunda FIFA. Chega Gleison, gostoso na categoria. E trabalha para Pedro, que vai deixar na metade do gramado, recebe Moreno, já está cartonado. Toca para Lexela, vai pintar o golaço, adiantou demais, o goleiro tira. Agora a resposta, Marco Rocha ultrapassa a metade do gramado, 3 contra 2, lá vai Luquinha, chutou a própria mãe, tiro de meta. Já acabado. Com Pedro em campo, não tem pra cair em banco. Toca para Torino, já na metade do gramado, tenta ultrapassar, sai do Guilherme, recebe a estrela, Edson celular para Torino. Ele perdeu! Tiro de meta para o Franskin. E o jogo tá 0-0, o Franskin vai cobrar o tiro de meta. Jogo duro. Ismael, o jogo tá lá e cá. Thalisson S bota no campo de defesa para Marco Rocha. Ele ultrapassa a metade do gramado, tá livre de marcação. Dá um seco em cima do Moreno, toca para Ismael. Ismael domina, jogador mais classudo do Parque da Cidadania e do Ferreirão. Cruza, ajeitou, Luquinha, de cabeça, olha o tapa, tira a agressão em cima da linha do Marco Rocha. Mas tá valendo a lei da vantagem, a zaga cota. Thalisson S domina para o time de amarelo, faz o giro.
Toca para Igor Marechal, já na metade do gramado. Ismael dá uma canelada para Guilherme. Guilherme domina no peito. Ajeita a bola. Toca para Thalisson Wesley. Thalisson Wesley escapa da marcação. Bota a bola para Marco Rocha. Mas não sai da marcação do Moreno. Fábio protege, faz o corta-luz e o Torino domina. Na metade do gramado, investe a jogada. Será que é tu, Otafaré, vai retiro de metade? Não vamos ter acréscimo. Não vamos ter acréscimo. Despacha Igor Marechal para a metade do gramado, mas o Maurílio não domina. Aponta o centro do campo, Fábio Juiz, cu de cana e termina a pelada. Termina a segunda parede. É pênalti, é? É pênalti? 0-0, vamos para os pênaltis. Vamos para os pênaltis após o empate em 0-0. Vamos decidir tudo na marca da KU. Duas cobranças para cada. Duas cobranças para cada. Estrela Edson, celular tá querendo tumultuar a pelada. Vamos ver quem bate primeiro. Luquinha. É o Maurílio? Maurílio Lewandowski e o Coelhinho. Coelhinho, lá vai o jogador mais. Melhor jogador da FIFA. E é gol! Bola no lado do goleiro, no outro, sai nem na foto o Coelhinho, o Maurílio Lewandowski. Melhor jogador do mundo, segundo a FIFA, faz 1-0. É Torino agora. Torino contra Franskin. Lá vai Torino, concentrado. Autoriza Fábio. Lá vai. E é gol! O goleiro quase pega, foi nela e balança a rede. 1-1. Vai, Luquinha. Vai, Luquinha. Contra o Coelhinho. É ele contra o Coelhinho. É ele contra o Coelhinho. Vai ajeitar o suporte da rede. O Hilton Cavalo, olha a estrela. Olha a estrela. Ele tá pedindo pro Luquinha perder. Tá pedindo pro Luquinha perder. Tá pedindo pro Luquinha perder. Pode botar pra fora. Luquinha, é o Robinho das peladas. Lá vai Luquinha. Bateu e é gol. Bateu alto. Bateu alto. Agora se perder, acaba. Agora se perder, acaba. Agora se perder, acaba. Gleison, o jogador mais gostoso da pelada. O jogador mais gostoso do shopping. Não tomou distância. O goleiro tá se adiantando. O goleiro tá se adiantando. Gleison, o jogador mais gostoso da pelada. O jogador, o segurança mais gostoso do shopping. Vai com paradinha. E é gol, laço! Alternado, é gol do jogador mais gostoso da pelada. Alternado agora. Se perder, outro fizer, acaba. Marco Rocha contra Coelhinho. Marco Rocha contra Coelhinho. Autoriza Fábio Júnior com de cana. Marco Rocha. Olha o goleiro. É gol! Agora é a estrela que vai bater. A estrela Edson celular na cobrança. É ele contra Franskin. Estrela Edson celular contra Franskin. Já estão dizendo que ele vai perder. Lá vai Edson. Bateu. E é gol. Quase o goleiro pega. É gol da estrela. É gol da estrela. É gol da estrela. Agora é Guilherme. Como é, Rafael? É só de comer petisco no chag e amendoim, olha. Só de comer petisco no chag e amendoim, ó. É Guilherme. Mas mudou o batedor. Mudou o batedor. Vai. E aí, Macosta, já deixou o teu, né? De pênalti. Faz tempo que você não vem. Tava nos campeonatos da Lift. Hoje tá nas decisões. Ismael, o Júnior Baiano. É a elegância em campo. É a elegância em campo. Ismael, o Júnior Baiano. Tomou pouca distância, autorizado. Fábio Juiz com de cana. Ismael, pega Coelhinho! Chutou no meio, bateu nas pernas do Coelhinho e defende. Agora é Pedro que vai fazer o gol da vitória. Se fizer, acaba. Se perder, tem alternado. Com Pedro em campo, não tem pra cair branco. Com o Pedro em campo não tem pra cair branco. Vale a pareia. Vale a vitória. Pedro contra Franskin. Autoriza Pedro. Tomou com paradinha. Bateu. E é gol. Acabou.
a vitória do time de vermelho nos pênaltis por conta do Thaís. Ei, com o Pedro em campo não tem placar em branco. Torino, vai muito não, fica mais aqui 4 e bota o time de amarelo pra sentar mais uma vez.